no Egito. Eu quero ver trabalhadores no poder. Esse levante de 17 dias, pois aposto o ditador de 30 anos, patrocinado pelo imperialismo norte-americano. Para nós aqui no Brasil, que passamos pela ditadura, sabemos o que é a brutalidade de uma ditadura. Então, para a gente, tem um significado muito grande que um povo vai às ruas e consegue derrubar o maior ditador dos países árabes, que é o Mubarak. Isso é muito significativo. Um dia para se comemorar que é possível lutar contra uma tirania como a do Mubarak, que é possível sim derrotar o imperialismo, como foi feito hoje. Não esquecendo que o Mubarak era aliado do imperialismo e aliado da entidade sionista também. Nós estamos aqui representando um direito, um ideal também da mulher egípcia que está lá. No momento também a mulher egípcia luta pelo ideal, ela vai na passeata e ela quer liberdade de escolha, ela quer um regime porque ela possa votar. E a gente está aqui representando essa vontade também. E hoje é dia de festa, não só no Egito. Olha isso daqui. A gente está em São Paulo, hoje é um dia de chuva e o pessoal está empolgado, comemorando, porque o que parecia impossível aconteceu. Depois de 30 anos no poder, o ditador Mubarak foi derrubado no Egito. Milhares de pessoas foram às ruas em todo o mundo e esse é só um retrato dessa festa. É uma nova intifada que traz uma perspectiva muito boa de libertação nacional, né? Libertação para os palestinos, libertação popular para o povo egípcio.